Ai, tá, vambora. Com a nossa comp ficou boa versus a dele. É só jogar no range, olha o Mailinho. Entendi nada que você falou aí, não, velho. Mano, acho que contra esse Pyke vai ser difícil, hein, mano, esse Ekko. Mas vambora. Ô, Mailinho. Como assim? O que foi? Ah, eu queria ir pra cima desses caras, pô. Mas eu Não foi dar sabia a mensagem, não. cabecinha, velho. Proquei o guard aí, Pato. Acho que você tá morto, Eu chefe. morri. Você tem TP? Não, dessa vez eu não trouxe TP. Só sai correndo. Tá. Eu O não jogador é reconheci o forte, poder da hein, mano. composição deles ali, ok? É, tá Da dupla ligado? deles. Cancela, cancela eles, cancela eles, Ken. Deixa não, deixa Deixar não, o deixa Sei não. na frente, mano. Se a Cassiopeia aparecer, eu vou nela full. Ah, Cassiopeia, vou ter Cassiopeia, aquela. Mine. Nossa. Pô, Ken, você pode dar a cara, viado. Não tem problema não. Nossa senhora, vou pra casa. Mano, mas ali tinha que ser um pouquinho de talento. Eu tava com a vida um Por que pouco você queria baixa. deixar eu dar a cara, velho? Você é um É, cara que tem verdade. mobilidade, tem flash. Não, verdade, verdade. Eu podia ter dado a cara ali mesmo. Você é o suporte, na E real, nós não né? tem dano, mano. Eu senti que tá sem dano aqui, velho. Mas ele tá level Ou é 1, eles que tem porra! mais? Pô, você tava nível até agora! Mas Eu eu só sou vi a cabeça. Magro. Calma, calma. Apenas começou. Vambora. Ou, dá pra dar e vai se o Master Yviel, mano. Sim, ele tá vindo, ele tá vindo. Punir o rapaz lá, ó. Bora. Stunzinho, mais ou menos. Parei de tancar, tá? Boa. Nossa, isso foi tipo. A gente virou a Muito bom, matchup, mano. você bota É, fé, velho? só que o problema é que o top morreu lá pro roaming do Pyke. Ah. Nossa, mas olha isso, galera. Duas barricadas, tá ligado? Não, isso aqui foi worth, foi worth, foi worth. Tamanho da wave. Tá suave, hein, mano. Você pega esse? Boa. Opa! Ele deve ter o V, né? Ah. Ah. Pegou no Pyke. Beleza. Bora. Ó! Oh! Isso, calma aí, calma aí, calma aí. Vai Ah, na manha, vai na talvez eu manha. stun, talvez eu stun. Aí, Tem ó. TP vindo, Pode volta fazer, pra tela. até o final, Mine. Talvez eu tô vivo. Beleza. Não consegui salvar ele. Vou só sair, tá? Opa, mata ele, mata ele. Calma, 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 calma. Eu morro num bagulho desse mundo aí, velho. Ah, o Pyke errou o quê? Nós puxar e parar o B dele já tá ótimo, mano. A Sim, Lulu faz sim. perder o wave. Ou a Cassiopeia vai top, né, mano? Que pode ser ruim pra Acho que não vai nós. não. Opa! Mata o Spike, mata o Spike! Calma, não vou gastar Calma, mais vai na skill manha, vai na ainda. manha, vai na manha, vai na manha. Ó. Deu Dei meu ult, dano, mano. velho. O máximo de dano, mas ele não tem mais, mano. Se você matar, Matei, boa. matei, Pode, matei, matei, matei. garoto. Worth, worth, worth pela caralho. Pode. Chama. Quer ir nele? Ó, W e Bora. 3. 1, 2, 3. B. Tá bom, tá bom. Eu consigo sair correndinho aqui. Mas ganha por causa dos minions, talvez? Não, calma, calma, calma. Graves aqui, Graves aqui. Ah, então, acho que eu fui de vala, Mailin. Vai dar pra Pô, deixar, velho, se eu conseguisse procar a passiva no Pyke, só que ele foi esperto em não entrar no mato. Essa My bela. bad. Os caras, eles gostam de aprender todos os termos legais, eles só esquecem de aprender a jogar o jogo. Ai, velho, eu tinha ult e não usei, velho. Caramba, nós foi Oi. cheesado aqui ainda, mano. Ótimo. É, eu trollei ali, hein, onde eu não usei nem zonas nem ult, né, mano? Eu ia morrer igual, mas pelo menos podia tirar o reset do Pyke, mano. Só que de Essa mina outro, aí, bota pra fiquei salvar. feliz. Melhor quando do que pai. Te amo, Marquinhos, menor que 3. Mas eu só vi a Boa, cabecinha, velho. boa, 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 paininho. Tô chegando, tô chegando. Tem um dashzinho, boa. Sonei. Ó, pelo menos eu quero meu stun, velho. Se eu não morrer insta, dá pra dar ali. Aí, ó. Meu Deus! Vocês precisavam eu ter morrido, não, mas eu tenho os zonas. Segurei. Boa. Matamos. Aí, ó. Manda aquele já pra Ó. pegar a alma de próximo dragão. Nesse próximo dragão a gente vai ter que lutar. Sim. Ó, que isso? Tô sem mana pra ajudar. Caralho, muita gente aqui, mano. Alguém vai morrer ali, mano. Ó, saiu. Caralho, tá os 5 dos caras aqui, velho. Que porra é essa? Será que vai tentar algo aqui? Ô, Pyke, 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 Pyke. Ó, stunei ele. Ai, quase. Esse aqui mesmo, eu tenho Vou ignite botar pra na ele, ó. frente. Boa. Matei. Tive que flechar, mas matei. Mano, o foda aqui não. Ó, vou ter que ir pra cima aqui só pra assustar, mano. Zhonya's, beleza. Tem um ult ainda.
Show, show, show. Mano, o foda é que não tem drag, velho. Se tivesse drag ia ser perfeito. Vamos lutar, vamos lutar, vamos lutar. Bora, eu tô bem low, hein, mano. Acho que o Pyke tá low. O problema é sacar seu pé, mas a gente tem que jogar na distância. Deixa eu ver se tem fruta, mano. Acho que é melhor eu dar B, mano. Vou resetar rapidão, velho. Mano, o Cassiopeia ficou low, mano. Me ajuda aqui, você tá longe de nós, hein, Marlin. Mano, se o cheiro filtrar agora é o Trin, né, não? Foi choque, Cassiopeia. Tentei da visão. Eu vou com um rapaz aqui. Bora, vou pegar as ornhas. Ó, stunei. Boa. Caralho, chama no eco, galera. Papo reto, mano. A nossa comp é infinitamente melhor que a gente. É melhor mesmo, Ficarem com a gente. Eu olhei, eu bati o olho no draft e eu sabia que a gente ia ganhar esse jogo. É só não desesperar, não tiltar. Joga no talento, hein. Caralho, foi legal, mano. Essa última luta aqui, só na distância, vocês pokeando. Eu e o Master Yi segurando pelo menos a visão do Dragon. Posso ir, hein, mano. Do jeito meio crazy. Vamos dar. Não. Fiquei com medo ali. Vou sair de mutar. Dá pra ir. Vai na calma. O cara tem que fazer uma QSS ali. Ó, tô segurando aqui a Cassiopeia só. Utei pra beitar a ult dela. Muito bom. Mano, tô ganhando tempo com dois, velho. Tô ganhando tempo só. Beleza. Matei três aqui. Você fecha, Mine? Tá sem ult, Cassiopeia. Sem ult. Calma, preciso de alguma coisa. O Graves tem ult, eu acho, tá? Mano, tem ninguém comigo, putz. Mano, eu vou dar Ignite nesse cara. Morri. Ai, meu Deus. Eu vou ter W, se ela acertar alguma coisa. Eu posso dar slow no W também, talvez. Pegou. Toma. É, só mata. Eu não vou nem ficar perto, velho. Meu Deus, gente. Aê, ó. Zero ferrou o tempo. Safe. Dá uma recuada enquanto eu não chego. Tô só na guarda aqui. Não desespera, countera, engage deles e mata de longe. Pronto. Vou ter uma visão pra nós. Esse Pyke tá folgado, hein, mano. Eu já peito ele já, mano. Nossa, se pega eu ia, tá? Mas eu só vi a cabeça. Deixou ele muito low. Boa. Acabou, é só acabar. Já fala eu aí, galera. Olha o Kurtz aí. Enlouqueceu, mandou seteiras de... Dá pra dar, hein? Estranho. Vou bater a torre. Levei a torre. Tem um Solari. Tô rapidinho. Morreu já. Nice, galera. É, Cassiopeia, você não tava full. Eu ia flechar pra matar ela, nem precisou. Já deu muito dano. F-zonias, galera. Deu tempo não, mano. Jogão, bem jogado, mano. Gostei desse eco. Tá aprovado, Marlin? Só o nível 1 ali que nós pipocou, né, mas... Mas é que a gente também não tinha noção. Faltou entender. Na verdade, a gente não pensou, mano. Porque, mano, é só pensar. Pyke, o cara puxa. Aí a Cassiopeia, com gota, né, ela tem mana infinita. Vai só...